your fucking heads. E aí, meu? Vacilão. Otário. Medo, tchau. Caralho, então. Quase, hein? Cagá! Nossa, velho. Essa desgraça, mano. Oh, quase mata, velho. Na volta acho que eu vou voltar pelo centro. É que o centro é... Tá louco, meu filho? Cara idiota! Vai... Ali ele tem que parar. Que trouxa! Caramba, que susto! A moto saiu um pouco de traseira, mas estava no controle. Caramba, que susto! Que retardado! O cara da estrada, o rapaz da estrada. Ele vai olhar no retrovisor, vai me ver provavelmente, né? Eu tava cozinhando. E ele mesmo jogou o carro pra cima, me xingou, falou que eu não tava dando passagem pra ele, sendo que ele nem deu certo. Bom, pode observar aí, galera. Ele vai voltar na velocidade normal, ó. Essa estrada aí, ó. O cara do caminhão pegou, parou, triângulo, o carro parado, certo? Já estava me vendo já, ó. Falou um monte, me xingou, falou que eu tava errado. O motoqueiro não devia ficar no corredor assim, mas ainda bem que tava filmando, né? Aí o cara ficou até pra trás. Então é isso aí, galera. Se você é inscrito, deixa o seu like. Se não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho, bora pra mais vídeos.
que dar seta antes, filho. Tem que ser antes, não depois. Ah, tamo no cu. Esse povo que dá seta depois que a gente buzina pra eles. Mulher querendo trocar de faixa, já entrou na minha frente e dá seta depois que eu buzino pra ela. Oh, mini boy, mini boy, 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 mini boy, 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 mini boy, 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 mini boy, boy, boy. Olha o mini. This isn't some bullshit experience. Are you ready to get fucked up?